Boa tarde, meus queridos alunos. Tudo bem com vocês? Eu estou ótima, espero que vocês também estejam. Bom, hoje é terça-feira, dia 25 do mês 5 de 2021. E hoje nós temos aula de português e também de artes. Então vamos lá. Na nossa aula de português, hoje nós temos conteúdo novo, que é o substantivo. Tio, o que é um substantivo? Bom, vocês podem abrir o livro de vocês lá na página 106. Vamos lá? Bom, substantivo. As palavras que dão nome às pessoas, aos animais, às plantas, aos objetos, aos fenômenos da natureza e entre outras coisas, são chamados de substantivo. Então, substantivo é o que dá nome às coisas, né? Aos objetos, aos animais, às plantas, são o nome das coisas, então substantivo. Então vocês vão abrir, vou dar um exemplo. O exemplo é livro. Livro é o nome de um objeto, então livro é substantivo. Tiara é o nome de um objeto, então é substantivo. Quadro é o nome de um objeto, então é substantivo. É o nome de um objeto, então é substantivo. E o substantivo, eles são divididos. E hoje vamos estudar os substantivos comum e o próprio. Substantivo próprio é um nome que se dá, por exemplo, é Escola Municipal Pequeno Príncipe. É o nome da escola, não é? Então, substantivo próprio. Por exemplo, eu moro na rua Dona Santa Batista. Dona Santa Batista é o nome da rua. Então, substantivo próprio. Brasil. Nome do nosso país, substantivo próprio. Monique, o meu nome, substantivo próprio. Agora, substantivo comum. O livro é comum. Quer a cadeira é comum. Substantivo próprio e comum, tá? Bom, agora na atividade, nós vamos fazer, copiar e responder a página 106, o número 1, 2 e 3, tá? 1, 2 e 3, lá na página 106, vamos copiar e responder. Essa é a nossa aula de português. Agora vamos lá para nossa aula de artes. Eu adoro artes. Vou contar uma historinha para vocês. A cesta da Dona Maricota. E aí eu quero que vocês façam a ilustração da historinha. Aí vocês vão colocar lá no caderno o nome de vocês, a data e o nome da historinha. E eu vou contar a historinha Cesta da Dona Maricota. Vamos lá? Bora lá! A
A cesta de Dona Maricota, Tatiana Belinck, ilustração de Martinez. Dona Maricota, boa cozinheira, voltou com a cesta cheinha da feira. Cenoura, laranja, pepino e limão, banana e milho, ervilha e mamão, moranga, espinafre, tomate e cebola, alface, palmito, maçã e escarola. Guardou na despensa e na geladeira e deu um suspiro. Ufa, que canseira! E foi descansar. Então, essas verduras, legumes e frutas, fresquinhas, maduras, todos animados, depois da viagem, puseram-se logo a contar vantagem. O milho falou: olhem, sou mais belo, sou louro, gostoso e tão amarelo. O belo sou eu, declarou o tomate. Não mais do que eu, contestou o abacate. Pois olhem para mim, provocou o palmito. Sou branco e macio, eu sou mais bonito. Então a laranja falou bem amável: melhor que bonita, eu sou é saudável. E logo o espinafre gritou: não tem erro, sou verde saudável, sou cheio de ferro. Falou a cebola: que atenção, saudável sou eu, boa pro coração. E disse a ervilha: eu sou pequenina por fora, mas dentro tenho proteína. Logo o limão disse: quem é que não vê? Tenho a vitamina preciosa, a tal C. Mas nisto aparece a Dona Maricota e as frutas gostosas viraram compota. E os belos legumes, em toda sua glória, viraram sopão e acabou-se a história. E fim.